No vaso, as plantinhas, sim. Isso. Agora nós vamos para a página 23, tá bom? Página 23. Isso aqui, ó. Página 23, coloquem a data e o nome. Aqui, ó. Nessa página, eu vou perguntar para o Matheus. Matheus? Matheus, pensa aí na sua última refeição. Quais foram os vegetais que você comeu? Hoje você não comeu? Muito bem, não tem problema. Agora, ó, deixa eu perguntar para Enzo. Enzo, o que que você comeu na sua última refeição? Quais foram os vegetais que você comeu? Abóbora. Abóbora, muito bem. Você sabe como é que ela foi preparada? Como é que foi? Ela foi cozida. Cozida? Isso, muito bem. Felipe Tito. Meu nome é Adata. Hoje eu comi a cenoura. A cenoura? E como é que você comeu ela? Foi crua, foi cozida? Como é que foi? Cozida. Cozida. No almoço. Muito bem. Isso. Gabi, na sua última refeição, você comeu vegetais? Comi, mas só um. Dois. Qual foi? Brócolis e arroz. Não, o que mais? Feijão. E mandioca. Isso, muito bem. Gabi, você sabe como eles foram preparados? Você comeu ele como? Cozido. Picadinho, cozido, cru. Cozido. Como é? Cozido? É, muito eu não como. Isso, tudo bem. E Nicolas, na sua última refeição, Nicolas, quais foram os seus vegetais que você comeu? Fala pra tia, o que você comeu hoje? Fala. Você não vai falar não pra tia. Fala com batata, feijão. Hã? Ela tá perguntando para você. Põe de falar para ela. Ó, Nicolas, você comeu como? Eles eram pequenininhos, cortadinhos pequenininhos, era grandão. Mostra para ela que era pequenininho. Pequenininhos, isso. E foi cozido? Fala assim. Assim, ó. Fala para ela. Isso, muito bem, Nicolas, certinho. Ó, aqui nós temos o quê? Nós temos alguns vegetais, não é? Frutos e legumes, aqui na página 23. No retângulo roxo, todos olhem aí para o retângulo roxinho, nós temos alface e rúcula. No retângulo laranja, nós temos cenoura, nabo e beterraba. Embaixo, no rosa, nós temos o quê? Brócolis e couve-flor. Ao lado, no azul escuro, nós temos tomate, abóbora e pepino. E lá na última fileirinha, no verde água, nós temos salsão, palmito. E no verdinho claro, amendoim. Esse pretinho aí do lado do amendoim é o quê? Feijão! Feijão! Feijão. E no lado do feijão, nós temos... Feijão, meu amor! Oh, oh.
E do lado do feijão nós temos a vagem. Isso, muito bem. Agora nós vamos montar uma cesta com verduras, legumes e frutos, tá bom? Ó, essa cesta nós vamos destacar lá no material de apoio. Também. Feijão principal, porque eu comi feijão no almoço. Foi. Muito bem, Matheus. É bom feijão, né? Qual é a página, para amor de Deus? Página 35 do material de apoio. 35 do material de apoio. A gente vai ter uma cesta aí, bem grande. Destaquem a cesta. A cesta, ó, tem as partes aí. Isso. Isso, dobrou aqui, ó. Você vai dobrar do outro lado, Tito. A dobradura que você fez de um lado é para o outro ladinho. Que vai ficar assim, ó. Nós vamos colocar ele aqui no nosso portfólio, que tem a cesta aqui, ó. Aonde tem a cestinha no portfólio, a gente vai colar essa parte, ó. Tá no chão. Na última página. É na última página do Deixa eu ver. portfólio. Assim não. Aqui é para colar. Isso aqui é para colar aqui, ó. Eu vou pegar esse aqui. Vai ficar assim, ó, certinho. A tia dobrou aqui do lado e colou aqui. O portfólio para a gente ficar levando comidinha dentro Tá. e parece um piquenique. É isso mesmo. Tio seu, eu venho. Aqui, ó, a tia dobrou onde estava pedindo para dobrar. Coloquei pro outro lado, ó. Tia colou aqui, ó. Ficou assim. Conseguiu, Gabi? Colar a cesta. Fica Tá bom. já terminei de colar. Isso, Enzo. Certinho, assim mesmo. Foi. Muito bem, Matheus. Já terminei. Confia minha mão. Bem.
Todos conseguiram colar a cesta no portfólio? Muito bem. Nicolas, tudo certo, Nicolas? Isso, muito bem. Agora, ó, nós temos que colocar verduras, frutos e legumes aí dentro da cesta, porque ela está muito vazia. Então, agora vocês vão pegar uma folha branca, tá bom? Vão desenhar na folha branca verduras, legumes, frutas que vocês gostam, tá bom? Desenhe aí. São várias, tá bom? Desenhe as que vocês gostam. Depois de colorir, aí vocês vão recortar e colocar aqui dentro da cestinha. Tia, também pode colocar esse negocinho. Tá, não, filha. Tá dentro não. Do estojo. Pode. Você já tem um alface, né? Uhum. Tava bem aqui. Isso. A minha mãe vai vender para um novo na escola nova. E eu vou se mudar da escola. Eu vou mudar da escola nova. Eu vou ficar em uma escola nova. Sério? Sério. Ó, você já tem um alface, mas você vai desenhar outras frutas que você gosta, tá bom? Tá. Verduras, legumes. Tá bom. Felipe Tito, tudo certo aí? Tá conseguindo fazer, desenhar? Gabi, Enzo, Nicolas. Tia, eu tô, a minha tia tá cortando ali e eu tô colocando dentro da cesta. Isso, muito bem. Tá indo tudo pra embaixo. Negócio. Pronto. Olha minha bandana. Linda, muito bem. Bandana de papel. Vou agora pra você. Olha aqui, Heloísa, sua esposa. Sua tesoura. Para não. E agora? Pelo amor de Deus, mas já tá aqui parado. Os caminhos ainda estão fazendo, tá bom, Tito? Tá. Menina, pressa, deu livro. O cofrinho da minha irmã tá bem ali. É? Ele é de unicórnio com meu azul. E o meu quebrou todinho. E todas as moedas pro meu cofre. E vai quebrar só o cofre dela, só no aniversário dela, porque ela quer comprar só tudo de menina e eu quero só comprar uma coisa de menina. Você vai ter seu cofre, eu vou comprar a bolsa tudo. Desliga, Felipe. E eu vou ganhar um brinquedo muito querido. Vocês discutiram só o Jesus na casa. Não dá pra ela ver recortado. Queia! Ou recortar e colar ainda. Ó, não precisa colar na cesta, tá bom? É só colocar lá dentro mesmo. Soltinho lá dentro da cesta. Mas ficou ótimo, olha. Seus desenhos, adorei. Será que você vai conseguir usar a tesoura? Quanto é ela? Thank you.
primeiro tempo. Tia, não. Já agora é uma impressão minha, porque aqui é minha, ali minha tia. Eu tô mandando pra guardar o lápis, pelo menos. Né? É. Pra não deixar jogar, filho. Você deixa jogar. Eu não deixo jogar. Tô falando. Terminei. É que eu não quero falar, mãe. Muito bem, Gabi. Colocou lá dentro da cesta direitinho? Tem, papai, a vovó, a mamãe. Muito bem, certinho. Não, não, mãe. Mariana! Oi! A aula já vai acabar! Isso, já tá acabando! Meus alimentos já estão na cesta! Muito bem, Gabi! Certinho. Entra. Peraí. Você viu? É. Nossa, meu Deus, tem que lá pra tia Mariana que você fez a cenoura e a uva. Que legal, Nicolas! Fala pra tia Mariana, o que, é que você colocou na cesta? O que é que você colocou na cesta? Fala pra tia Mariana. Hã? Olha pra frente. Olha lá, tia. Olha lá, tia. Fala pra ela, o que é que você colocou dentro da sua cesta? Ei. Fala aqui pra tia Nicolas. Fala com a tia. Então, se você falar com a tia, você sabe que você vai ganhar depois. Vamos lá. Vamos lá. Fala pra tia, o que é que você colocou na sua cestinha? Mostra pra ela. Tira da cesta e mostra pra ela o que é que você colocou. Hã? Fala pra ela. Mostra pra tia. O que você desenhou? Desenhei uma. Ok. Olha pra mim. Olha para mim. Você desenhou o quê para tia? Você tem que falar para tia o que é que você fez. Ela precisa escutar para ela saber o que é que ela fez. O que é que você fez, sabia? Tem que olhar para tia. Mostra para ela os desenhos que você fez. Mostra então os desenhos. Isso. Mostra muito bem. Ó, cenoura. E a uva, né? Isso! Fala sim! Muito bem, Nicolas! Lindo, adorei! Coloca lá na textinha de novo. Isso. Bom, agora a tia só vai relembrar aqui para vocês, ó. Para os responsáveis, né, que amanhã nós temos a reunião de pais.
às 9 horas. Então, ó, já tá lá na nossa sala de aula o link do Meet, que vai ser online, tá bom? Eu aguardo vocês às 9 horas. Agora, para os meus amores, a nossa aula vai ficar por aqui, tá bom? Tchau, tia! Tchau! Tchau, bom final de semana.